Salvador, 6 de julho de 2021. Carta a Frida Kahlo. Querida Frida, você não me conhece, mas já faz um bom tempo que eu te observo. Eu tinha quase 20 anos, lá pela segunda metade da década de 1990, e estava na graduação em Artes Plásticas da UFBA quando ouvi falar sobre você pela primeira vez. Naquela época, eu comecei a admirar suas pinturas, suas cores, composições, os temas que você apresentava. Aquilo se distanciava muito do que era ensinado na Escola de Belas Artes. Havia algo na sua arte autobiográfica, na sua exposição do corpo e na sua narrativa sobre ele que eu me identificava. Claro que tinha a ver com o fato de nós compartilharmos a experiência da deficiência, que, embora você retratasse a exaustão, não tinha importância nas aulas, nas conversas, completamente esquecida nas rodas de bate-papo. Como se não tivesse sido essa experiência uma pauta importante em seu discurso e vida. Eu não me dava conta, mas aquilo era um apagamento da sua história e da minha. Hoje em dia você está bombando no mundo capitalista. Tem seu rosto estampado em tudo que é objeto. Camiseta, estojo, almofada, caneta. Fazem diversas versões de você e geralmente te colocam com o corpo da Barbie. Eu acho que você não gostaria de se ver assim. Há uns 3 anos eu fui te visitar. Eu e meu marido esperamos por esse momento como se fosse o dia do nosso casamento. Era festa em nós, euforia colorida estampada em nossos sorrisos. Visitar a Casa Azul, seu jardim, ver suas obras, seu ateliê. Para mim, artista plástico, aquele momento seria o ápice na sua intimidade. Ateliês são os espaços onde nos despimos, nos revelamos. Eu não poderia mais esperar para você se revelar para mim. Mas eu fui impedido de subir ao seu ateliê, Frida. Não podíamos imaginar uma situação constrangedora e humilhante como essa. Justamente na sua casa. Você que foi para uma vernissagem de maca, você que era cadeirante como eu fui impedido de te conhecer exatamente por ser igual a você. Acho que você também não gostaria de se ver barrada em sua própria casa. O que os funcionários do seu museu não contavam era que eu tivesse também o seu temperamento e não me permiti sofrer aquela violência calada. Eu gritei, briguei, fiz escândalo para chamar a atenção das outras pessoas que se sensibilizaram e ajudaram a mim e meu marido a subir as escadas, enquanto seus funcionários bradavam atrás de nós que não poderíamos conhecer seu ateliê. Subimos, mas era como se não estivesse ali. Uma vergonha misturada com raiva e incredulidade. Como aquela situação estava acontecendo com um cadeirante na casa de Frida Kahlo? Você acredita nisso, Frida? Na sua casa, irmã. Eu estava na Cidade do México participando de um evento e aproveitei o momento da minha palestra para denunciar o ocorrido. Bom, resumindo a história, o pessoal do seu museu nos convidou para retornar, abriram as portas em horário sem funcionamento para público, para que conhecêssemos seu ateliê no tempo que quiséssemos. Nos acompanharam, nos ofereceram lanche, enfim, bons anfitriões neste momento. Vimos com atenção seus objetos, sua cama, sua almofada, sua cadeira de rodas. Suas funcionárias nos garantiram que havia tido um equívoco, pois não havia aquele procedimento de impedir o acesso de cadeirantes ao ateliê no seu museu. Eu acreditei, acreditei mesmo, Frida. Porque realmente não fazia sentido nenhum sentido aquela atitude. Porém, um ano depois eu retornei ao México. Dessa vez não pude visitá-la novamente, mas encontrei uma cadeirante no voo de retorno ao Brasil que narrou o mesmo problema que eu havia tido. Ela não pôde te conhecer por ser igual a você. Ficou no jardim, lindo, mas triste. Triste como as lágrimas de meu marido que não me saem à cabeça. Hoje, aqui no Brasil, já está quase no final do seu aniversário.
E eu desejo que todas as Fridas possam entrar em suas casas e sorrir seus sorrisos e sentir a sua arte, Frida, pulsando em cada veia, em cada coluna torta, cada perna aleijada. É, eu acho que você gostaria de me conhecer.